Eu sou o grande monte bosta, e quem foi o cagão? Aposto que não foi o cu de sua mãe. Você fala demais, me aborreceu. Você acha mesmo que vai sobreviver aqui? Você não sabe aonde mesmo que se meteu. Milho doce é a única coisa que entra aqui e sai feliz. Como você acha que eu deixo meus dentes brancos? Pegue um pouco de caviar. Agora eu vou ficando muito bravo. Você enche o saco para porra, meu. Quando eu pegar você, não sabe o que eu vou fazer com você. Eu vou colocar você dentro da minha bunda. Sua bunda? Minha bunda. Sua bunda? Isso aí, minha bunda. Minha bunda. Minha bunda. Seu esquilo maldiçoado, olha o que você fez. Eu estou descarregando, eu estou descarregando. Oh, que mundo, que mundo. Maldito seja esse esquilo que estragou meu bendito Clagnes. Oh, estou indo, oh não. Não, não. Now that's what I call a bowel movement.